Bom dia, meu amigo, minha amiga de fé. Feche os olhos por um instante e apenas sinta a luz da manhã tocando a sua pele. Perceba o som do silêncio antes do dia realmente começar. Se o seu coração já está acelerado com as preocupações que o dia traz, sinta essa paz por um momento. Eu quero te convidar a um encontro divino, não por acaso, mas porque Deus mesmo te trouxe aqui. O que vamos fazer hoje é mais do que uma oração. É um escudo que o Pai preparou para a sua vida. Uma armadura de fé contra toda e qualquer força que tente te roubar a paz. O Salmo 17 que Davi usou em seus momentos de maior aflição é um decreto de poder que desmascara as trevas, rompe as correntes da ansiedade e anula os planos que se levantam contra você. Cada palavra que vamos declarar hoje é um ato de confiança que vai cobrir a sua vida com o poder do céu. É uma oração que nos ensina a olhar para Deus como nosso único refúgio seguro. O inimigo pode tramar, mas a palavra do Senhor é uma espada que corta as mentiras e nos liberta do medo. Se você sente no seu espírito que esta oração é para você e que precisa de uma intervenção divina hoje, eu te convido a um compromisso. Deixe um amém aqui nos comentários e curta este vídeo. Assim, mais pessoas que precisam dessa proteção poderão encontrar este refúgio em meio ao caos. Agora, prepare o seu coração, pois vamos juntos mergulhar nas palavras deste salmo e entregar a nossa vida e o nosso dia nas mãos de Deus. Você já sentiu que está lutando uma batalha invisível? Aquela sensação de que, não importa o quanto você se esforce, algo tenta puxar o seu tapete? É um fardo pesado que não se pode ver, mas tem uma verdade poderosa para compartilhar. Essa guerra não é sua, é do Senhor. A justiça divina é a nossa armadura. Ela nos protege contra inimigos que não podemos enxergar e planos que não podemos decifrar. Sinta a força que vem dessa certeza. Agora, com a autoridade que o nome de Jesus te dá, eu te convido a fazer uma declaração de fé. Não é só uma frase, é um decreto que rompe as correntes. Com um coração cheio de fé, escreva nos comentários agora: nenhum plano do mal vai me atingir. Sinta a sua voz interior declarando isso. Ao fazer isso, você está ativando um poder espiritual que desarma as estratégias do inimigo contra a sua vida. Lembre-se, sua luta não é contra pessoas, mas contra as forças espirituais nas regiões celestiais. Mas a boa notícia é que você não está sozinho. A Bíblia nos garante que nenhuma arma forjada contra você prosperará. Isaías 54:17. Hoje declaramos que todo o plano do mal será desfeito e que a vitória já está garantida no céu, só esperando você tomar posse dela na terra. Eu sei que agora mesmo existe alguém na sua mente que precisa ouvir exatamente o que estamos orando aqui. Um familiar que enfrenta uma batalha invisível, um amigo que perdeu a esperança. A verdade é que você não está aqui por acaso. Deus te capacitou para ser mais do que um espectador. Você é um instrumento de bênção. Você tem a autoridade de Cristo em suas mãos. Lembre-se que Jesus nos deu essa autoridade para que possamos andar sobre as fortalezas do inimigo. Cada vez que você ora com fé, cada vez que compartilha uma palavra de esperança, você está ativando esse poder para derrubar muros e quebrar cadeias na vida de outras pessoas. Por isso, eu te convido a um ato de fé. Escreva aqui nos comentários com toda a sua convicção a nossa declaração de vitória. Vamos fazer isso juntos, em unidade, para que a fé de um fortaleça o outro. Fique comigo até o final, porque logo após a oração, eu vou te dar uma chave especial, uma revelação sobre a blindagem espiritual que Deus preparou para a sua vida. Algo que vai mudar para sempre a sua perspectiva sobre a proteção divina. Feche os olhos por um momento e imagine-se na presença mais segura e poderosa que existe, a do seu Pai Celestial. Pai, Deus Todo-Poderoso, Rei que reina sobre tudo. Eu me apresento diante de Ti neste dia, sabendo que a Tua justiça não ignora a injustiça. O Senhor vê cada trama que se levanta contra a minha vida, conhece cada palavra maldosa dita nas sombras, e nada do que acontece em segredo está oculto aos Teus olhos que tudo veem. Como está escrito, os olhos do Senhor estão em toda parte,
observando o que é bom e o que é mal. Senhor, Tu viste as armadilhas que foram preparadas para mim. Conheces cada plano malicioso que foi forjado na escuridão. E hoje, eu declaro que toda conspiração contra a minha vida será dissolvida pelo fogo da Tua verdade divina. Que a Tua justiça venha como um rio poderoso que inunda e leva embora toda a maldade. Pai Santo, Tu que examinas os corações e sondas os pensamentos, expõe hoje toda a falsidade que se levantou contra mim. Que toda língua mentirosa seja calada e que toda palavra de maldição volte para quem a pronunciou. Pois a Tua palavra diz: nenhuma arma forjada contra ti prosperará, e Tu condenarás toda língua que se levantar contra ti em juízo. Senhor Jesus, Tu que conheces o íntimo do coração humano, desmascara agora mesmo toda obra das trevas que foi tecida contra mim. Eu declaro que toda palavra de derrota proferida sobre a minha vida agora perde o seu poder. A Tua justiça, Pai, é infalível. O Teu julgamento é perfeito, e nenhum plano do inimigo pode se sustentar diante da Tua presença. Deus de verdade, levanta-te hoje para defender a minha causa, como fizeste com os inocentes no passado. Que a Tua justiça divina irrompa em cada situação onde fui julgado injustamente, onde fui acusado falsamente e onde a minha reputação foi manchada sem motivo. Eu declaro que a Tua verdade brilhará como a luz da manhã e a Tua justiça como o sol do meio-dia. Senhor, meu Deus, Tu que és um juiz justo e imparcial, pesa em Tua balança perfeita cada acusação que se levantou contra mim. Examina com Tua sabedoria eterna cada palavra que os meus acusadores pronunciaram. Julga com a Tua retidão absoluta cada intenção do coração daqueles que buscam o meu mal. Eu declaro que o Teu veredito é o que prevalece, a Tua sentença é inquestionável e a Tua decisão é definitiva. Senhor dos exércitos, assim como defendeste Davi quando ele foi perseguido injustamente por Saul, defende a minha causa diante daqueles que se levantaram contra mim sem motivo. Que a Tua mão poderosa se estenda para me proteger das flechas que dispararam na escuridão, das pedras que atiraram na covardia e das armadilhas que prepararam em segredo. Pai Celestial, desmascara a hipocrisia daqueles que falam palavras de amizade na minha frente, mas tramam o mal na minha ausência. Expõe a falsidade de quem finge amor, mas alimenta o ódio no coração. Revela a mentira de quem aparenta trazer bênçãos, mas pronuncia maldições no oculto. Que a verdadeira natureza deles seja exposta pela luz da Tua verdade. Deus de Abraão, Isaque e Jacó, assim como livraste Daniel da cova dos leões e os 3 jovens da fornalha de fogo, livra-me hoje de toda a armadilha que meus inimigos prepararam. Que todo laço oculto seja revelado à luz da Tua verdade, que toda rede invisível seja cortada pela espada da Tua palavra. Tu és o meu defensor, meu advogado perante o Pai, e eu declaro que a Tua justiça prevalecerá sobre toda injustiça. Rei de justiça, que o Teu zelo se acenda contra aqueles que perverteram a verdade para me ferir, que distorceram as palavras para me prejudicar. Eu declaro que toda manipulação de circunstâncias, toda trama para me destruir, agora perde o seu poder. Eu não clamo por vingança pessoal, mas pela manifestação da Tua perfeita justiça. Que eles colham em suas próprias vidas exatamente aquilo que semearam na minha. Espírito Santo, fogo purificador, consome toda obra do mal que se levantou contra o meu destino. Que todo pacto diabólico seja desfeito, toda palavra de maldição seja cancelada e todo feitiço seja quebrado pelo poder da cruz do Calvário. Eu declaro que o sangue de Jesus, que fala de perdão e redenção, me protege de todo o mal. Deus justo, não busco vingança, mas o Teu equilíbrio divino. Que todo o mal que tentaram causar na minha vida retorne, e toda a destruição que planejaram para o meu futuro se volte contra eles mesmos. A Tua justiça não falha, a Tua balança não mente, e o Teu julgamento não se engana. Senhor, eu clamo a Ti, como está escrito. Clama a mim e eu te responderei, e te anunciarei coisas grandes e ocultas que não sabes. Hoje, clamo para que exponhas toda a obra escondida do inimigo, que nenhuma conspiração permaneça nas sombras,
que toda mentira seja descoberta e que toda calúnia seja destruída pelo poder da tua verdade eterna. Pai Todo-Poderoso, traz à luz toda a conversa maldosa que tiveram pelas minhas costas, toda reunião secreta onde planejaram minha destruição e todo o pacto maligno que fizeram para deter o meu progresso. Que as próprias palavras deles os condenem, que seus próprios planos os confundam e que suas próprias armadilhas os prendam. Deus que nunca dorme e nunca me abandona, tu tens observado cada injustiça que sofri em silêncio, cada humilhação que suportei com paciência, cada ofensa que perdoei por obediência à tua palavra. Hoje, eu te peço que a tua justiça divina se manifeste de maneira visível, para que todos possam ver que tu defendes os inocentes. Senhor Jesus, que a tua justiça não só me defenda, mas que também traga um espírito de correção para aqueles que agiram mal, que eles possam reconhecer o seu erro, se arrepender de suas más ações e buscar o teu perdão pelo dano causado. Se for da tua vontade, que esta experiência os transforme para o bem. Mas se eles endurecerem o coração, que a tua justiça seja completa. Espírito de verdade, revela todo o plano oculto que ainda está em andamento para ser executado contra a minha vida. Expõe toda a estratégia do inimigo antes que ela possa causar dano. Desmascara toda traição antes que ela possa me ferir. Que eu tenha um discernimento sobrenatural para reconhecer os inimigos disfarçados de amigos. Pai misericordioso, tu que julgas com justiça e equidade, traz justiça divina sobre toda situação injusta na minha vida. Que aqueles que semearam dor colham as consequências de seus atos. Que aqueles que buscaram o meu mal encontrem a tua resistência divina. A tua palavra diz: a mim me pertence a vingança, eu retribuirei, diz o Senhor. E hoje eu deixo toda e qualquer vingança em tuas mãos perfeitas. Deus de retidão, ordena os meus passos para que eu me afaste de toda pessoa que representa perigo para o meu bem-estar espiritual. Dá-me sabedoria para reconhecer os sinais de alerta e prudência para me proteger de futuras traições. Que eu nunca mais seja vítima da maldade humana, porque agora eu caminho sob a tua direção divina. Senhor, estabelece um cerco de proteção ao redor da minha reputação. Que nenhuma calúnia possa se prender ao meu nome, nenhuma mentira possa manchar o meu testemunho e nenhuma falsidade possa afetar a minha integridade. Eu declaro que o meu bom nome é protegido pelo teu favor e a minha honra é defendida pela tua justiça. Jeová, a minha rocha, como está escrito, tu guardarás em perfeita paz aquele cuja mente está firme em ti. Mantém o meu coração em paz total enquanto a tua justiça se manifesta. Que eu não seja movido pela raiva, nem perturbado pelo desejo de vingança. Que meu coração não seja contaminado pelos mesmos sentimentos que motivam os meus inimigos. Deus Todo-Poderoso, que a tua justiça se manifeste como uma tempestade que limpa o ar, como um fogo que purifica o ouro, como uma luz que dissipa as trevas. Eu declaro que toda obra do maligno será exposta e destruída, que toda influência das trevas será cortada pela raiz, e que todo o poder do inferno será quebrado pelo teu poder superior. Rei da glória, usa esta injustiça como uma plataforma para mostrar o teu poder de vindicação. Que a minha história de justiça divina seja um testemunho vivo para outros que estão passando por situações semelhantes. Que a minha experiência de justiça celestial inspire a fé naqueles que já perderam a esperança de serem vindicados. Espírito Santo, nosso Consolador, enquanto espero que a tua justiça se manifeste completamente, preenche o meu coração com a tua paz sobrenatural. Que eu não viva na amargura pelas ofensas recebidas, que o rancor não me consuma e que a injustiça não endureça o meu coração para com os outros. Senhor Jesus, tu que venceste na cruz e desarmaste os principados e as potestades, aplica essa vitória à minha vida hoje. Que todo inimigo espiritual reconheça o teu senhorio, que toda força do mal se submeta à tua autoridade, que todo demônio fuja ao ouvir a menção do teu nome glorioso. Pai eterno, sela esta oração com o teu precioso sangue, que estas palavras
cheguem ao teu trono de graça e retornem a mim com a resposta do céu. Eu declaro que a tua justiça prevalecerá, que a tua verdade triunfará e que nenhuma obra do inimigo poderá se sustentar diante da tua gloriosa presença. Deus fiel, confio que a tua justiça chegará no momento perfeito, da maneira certa e com a intensidade exata. Eu não vou me adiantar aos teus tempos, Senhor. Não vou tentar forçar os processos, nem tomar a vingança em minhas próprias mãos. Eu espero pacientemente em ti, sabendo que a tua justiça é perfeita e o teu tempo é exato. Espírito Santo, guia-me em toda a justiça. Que a tua luz ilumine cada área escura da minha vida. Que o teu fogo consuma toda a obra do mal. Que o teu poder destrua toda a fortaleza levantada contra o conhecimento de Deus. Hoje eu declaro que a justiça divina é a minha herança. A verdade de Deus é a minha porção, e a vitória que vem do céu é a minha realidade presente. Senhor Jesus Cristo, Rei da Glória, venho diante de ti, reconhecendo que tu tens as chaves da morte e do inferno, que toda a autoridade te foi dada, no céu e na terra. Hoje eu invoco a tua autoridade suprema, para quebrar toda a amarra espiritual que o inimigo tentou atar à minha vida, toda corrente invisível que tentou limitar o meu destino divino. No nome poderoso de Jesus, eu declaro rompidos todos os pactos malignos que foram feitos contra mim, seja que eu os tenha conhecido ou não. Eu rompo todo vínculo espiritual que conecta a minha vida às forças das trevas. Eu rompo agora toda a aliança maligna que foi feita para deter o meu progresso. O teu sangue precioso desfaz toda a amarra e a tua cruz destrói todo o poder do inimigo. Pelo poder do Espírito Santo que ressuscitou a Cristo dos mortos, eu quebro toda a maldição que foi lançada contra a minha vida, a minha família, minhas finanças, minha saúde e o meu destino. Eu declaro que onde antes havia maldição, agora há bênção. Onde havia prisão, agora há liberdade. Onde havia opressão, agora há libertação total. Senhor, como a tua palavra diz, se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E hoje eu recebo essa liberdade completa. Eu quebro toda a obra de feitiçaria que foi dirigida contra mim, todo o encantamento que tentou nublar a minha mente e toda manipulação espiritual que quis controlar minhas decisões. O fogo do céu consome toda a obra do maligno até reduzir a cinzas. Espírito Santo, fogo purificador, desata toda a barreira que tem prendido as minhas bênçãos. Rompe toda a barreira espiritual que tem impedido que o favor de Deus flua livremente na minha vida. Eu declaro que as portas de bronze são quebradas, que os ferrolhos de ferro são cortados e que todo obstáculo demoníaco é removido do caminho que Deus preparou para mim. Em nome de Jesus, eu corto toda palavra maligna que foi pronunciada contra a minha vida. Eu anulo todo decreto diabólico, cancelo toda sentença do inferno e invalido toda a maldição de família que tentou se reproduzir na minha vida. O precioso sangue do Cordeiro me limpa de toda contaminação espiritual e me liberta de toda herança amaldiçoada. Deus de poder, eu quebro toda a corrente ancestral que foi forjada em gerações passadas da minha família. Corto toda a influência espiritual negativa que passou de pais para filhos e toda a maldição familiar que tentou estabelecer padrões destrutivos no meu linho. Eu declaro que sou o primeiro da minha geração a caminhar em total liberdade. O primeiro a romper ciclos amaldiçoados. Senhor Jesus Cristo, tu que vieste para desfazer as obras do diabo, desfaz hoje mesmo toda a obra maligna na minha vida. Quebra toda a corrente que tentou atar minha mente a pensamentos de derrota, meu coração a emoções destrutivas e minha vontade a decisões erradas. Eu declaro que sou uma nova criatura em Cristo, que as coisas antigas já passaram e tudo se fez novo. Rei da liberdade, eu liberto minha mente de toda a fortaleza mental que o inimigo construiu através de traumas, decepções e feridas do passado. Rompo toda a corrente de amargura que quis envenenar a minha alma, toda a amarra de rancor que tentou endurecer o meu coração. Eu declaro que minha mente é renovada de acordo com a tua palavra, e meu coração é curado pelo teu amor.
Deus Todo-Poderoso, eu liberto minha mente de toda influência maligna, meu coração de toda amarra emocional destrutiva e meu espírito de toda opressão. Eu declaro que minha mente é livre para pensar conforme a tua palavra, meu coração é livre para amar como tu amas, e meu espírito é livre para te adorar em espírito e em verdade. Espírito Santo que nos liberta, eu rompo toda a amarra sexual que tem contaminado a minha pureza, toda cadeia de vício que tem escravizado a minha vontade e toda cadeia de hábitos destrutivos que tem dominado o meu comportamento. Eu declaro que meu corpo é templo do Espírito Santo, consagrado para a tua glória, livre de toda a contaminação do mundo pela autoridade que Cristo me delegou. Pela autoridade de Cristo, eu rompo todo vínculo espiritual entre a minha vida e toda pessoa que foi usada como instrumento do maligno para me prejudicar. Corto toda conexão prejudicial, toda dependência destrutiva, todo laço que não vem de Deus. Eu declaro que estou ligado apenas àquilo que traz vida, bênção e crescimento espiritual. Senhor dos Senhores, eu anulo todo ritual diabólico que tenha sido realizado contra mim, toda cerimônia de bruxaria que tenha tentado afetar o meu destino, todo trabalho espiritual maligno que tenha sido dirigido à minha vida. Eu declaro que nenhum poder do inferno pode prevalecer contra o poder da cruz de Cristo que me protege. Pai Celestial, eu rompo toda a amarra financeira que tem mantido meus recursos limitados por forças espirituais. Corto toda corrente de pobreza de família, toda maldição econômica e toda limitação financeira que não vem de circunstâncias naturais, mas de opressão espiritual. Eu declaro que minhas finanças são livres para prosperar conforme a tua vontade. Deus de abundância, eu liberto a minha capacidade de prosperar de toda a amarra mental que me fez acreditar que não mereço a abundância. Rompo com todo o pensamento de inferioridade que limitou meu potencial e com toda a crença de escassez que bloqueou minhas oportunidades. Eu declaro que sou filho do Rei, herdeiro das riquezas do Reino Celestial. Espírito Santo, eu corto toda a amarra que tem impedido o fluir dos meus dons espirituais. Liberto minha capacidade de orar com poder, de profetizar com precisão e de ministrar com unção. Rompo toda a intimidação espiritual que tem silenciado a minha voz e toda a timidez que tem limitado o meu testemunho. Eu declaro que sou livre para ser usado poderosamente por ti. Senhor Jesus, eu rompo toda a amarra emocional que me tem mantido conectado de forma destrutiva com pessoas do passado. Eu corto todo laço sentimental que impede meu crescimento espiritual, toda dependência emocional que limita minha liberdade em Cristo. Eu declaro que minha identidade não depende da aprovação dos outros, mas sim da minha relação contigo. Rei eterno, eu liberto meu futuro de toda a amarra que tentou predeterminá-lo de acordo com os planos do inimigo. Rompo toda a maldição profética que tentou decretar o fracasso sobre o meu destino e toda palavra de derrota que quis estabelecer limites para o meu potencial. Eu declaro que meu futuro está nas mãos de Deus e não nas correntes do diabo. Pai Todo-Poderoso, como está escrito, tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Hoje, eu ligo toda a obra do mal na minha vida e desligo todo o plano de Deus para a minha existência. Eu ligo o inimigo das minhas finanças e desligo a prosperidade divina. Eu ligo a enfermidade e desligo a cura sobrenatural. Deus de poder, eu ligo a confusão e desligo a clareza mental. Eu ligo a depressão e desligo a alegria do Senhor. Ligo o medo e desligo a fé vitoriosa. Ligo a solidão e desligo os relacionamentos divinos. Ligo o fracasso e desligo o sucesso que vem do céu. Em nome de Jesus, todo o poder do inimigo fica atado e todo o plano de Deus fica desatado. Espírito Santo, eu rompo toda a amarra religiosa que tem limitado a minha relação genuína contigo. Corto toda a tradição humana que tem impedido que eu experimente o poder sobrenatural de Deus. Toda a rigidez que roubou a minha liberdade em Cristo. Eu declaro que a minha relação contigo é livre,
autêntica e poderosa. Senhor da liberdade, eu liberto a minha adoração de toda amarra que a fez fria e religiosa. Rompo toda inibição que tem impedido que eu te adore com liberdade, toda timidez que tem limitado a minha expressão de amor por ti. Eu declaro que sou livre para te adorar com todo o meu ser, sem limitações humanas ou restrições religiosas. Deus libertador, eu corto toda a cadeia de doença que tem tentado estabelecer padrões de enfermidade na minha família. Rompo toda a maldição de saúde que tem passado de geração em geração, toda a tendência hereditária que não vem do teu desígnio perfeito. Eu declaro que a minha saúde está livre de toda influência ancestral negativa. Pai Santo, eu liberto os meus relacionamentos familiares de toda a amarra que tem causado divisão, conflito e distanciamento. Eu rompo toda a maldição que tem afetado a unidade do meu lar, toda a influência maligna que tem semeado discórdia entre os meus. Declaro que a minha família é livre para caminhar em amor, paz e harmonia, conforme o teu desígnio original. Espírito Santo, sela esta libertação com o teu fogo eterno que consome toda a obra do maligno, que estas amarras rompidas jamais possam se refazer, que estas correntes cortadas jamais possam se unir, que esta liberdade conquistada seja permanente e irreversível. Eu declaro que caminho na liberdade dos filhos de Deus, Rei da Glória, que esta liberdade não me beneficie apenas a mim, mas que se estenda através da minha vida para outros que precisam ser libertos. Que eu seja um instrumento de liberdade para os cativos, um testemunho de esperança para os oprimidos, um exemplo de que em Cristo há liberdade verdadeira. Em nome poderoso de Jesus, eu declaro a minha liberdade total e completa. Jeová, meu Deus, minha rocha e minha fortaleza, meu libertador em quem confio, meu escudo e o forte da minha salvação, meu alto refúgio. Hoje, eu me cubro debaixo da sombra das tuas asas poderosas. Como está escrito, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Eu declaro que a tua proteção me cerca como um escudo inquebrável. Senhor dos exércitos, desdobra agora a tua cobertura divina sobre a minha vida, como um manto impenetrável que nenhuma força maligna pode atravessar. A tua proteção não é algo passivo que simplesmente me cobre, mas uma blindagem espiritual ativa que destrói toda flecha maligna antes que ela possa alcançar o alvo. Eu declaro que sou inacessível para o inimigo, pois estou escondido em Cristo. Pai Celestial, como protegeste Israel com uma coluna de nuvem de dia e uma coluna de fogo de noite, estende a tua proteção sobrenatural sobre cada área da minha vida. Que a tua presença gloriosa seja um muro de fogo ao meu redor. Que a tua glória seja a minha cobertura em todo o tempo. Nenhuma força do inferno pode penetrar a barreira do teu amor perfeito. Deus Todo-Poderoso, envia teus anjos guerreiros para acampar ao redor da minha vida, do meu lar, da minha família. Como está escrito, o anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os defende. Eu declaro que exércitos angelicais invisíveis montam guarda sobre tudo o que me pertence. Que os teus anjos sejam uma espada flamejante que corta todo ataque dirigido contra mim. Senhor Jesus, tu que tens todo o poder no céu e na terra, sela toda a porta por onde o inimigo tem tentado entrar na minha vida. Fecha toda a brecha espiritual, toda janela de vulnerabilidade, todo ponto de acesso que o maligno tem tentado usar para me atacar. Que o teu sangue precioso seja o selo eterno sobre cada entrada da minha existência. Espírito Santo, fogo consumidor, que a tua chama ardente destrua toda obra das trevas que se aproxime da minha vida. Eu declaro que sou intocável para as forças do mal, pois levo a marca de Cristo na minha testa, porque sou propriedade exclusiva do Altíssimo. Nenhum poder maligno pode reivindicar a autoridade sobre o que pertence a Deus, Rei dos Reis, assim como Daniel foi protegido na cova dos leões, pois nenhuma culpa foi encontrada nele diante de ti. Protege-me com essa mesma proteção sobrenatural, que toda boca de leão seja fechada, que toda fera espiritual seja domesticada, que todo ataque do inimigo se transforme em um testemunho do teu poder protetor na minha vida. Jeová, meu pastor, como está escrito,
Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Eu declaro que o teu cajado me conforta. Eu caminho sem medo, pois sei que a tua proteção me acompanha aonde quer que eu vá. A tua fidelidade é o meu escudo e a minha muralha, dia e noite. Senhor da glória, que a tua proteção não cubra apenas a mim, mas que se estenda sobre a minha família como um manto geracional. Protege os meus filhos de toda influência maligna, o meu cônjuge de todo ataque espiritual e os meus pais de toda obra do inimigo. Que a tua cobertura familiar seja uma herança que passe de geração em geração. Deus de Abraão, Isaque e Jacó, assim como puseste uma marca de proteção sobre Caim para que ninguém o tocasse, coloca a tua marca de proteção sobre a minha vida. Pai Celestial, com esta última palavra, eu selo todas as declarações que fiz hoje. Declaro que toda injustiça foi julgada, toda calúnia foi desfeita e toda conspiração foi desmascarada. Toda corrente foi quebrada, toda barreira foi derrubada e toda fortaleza foi destruída pelo teu poder. A vitória não é algo que eu espero, mas algo que já possuo em Cristo. Eu recebo agora a tua paz que excede todo o entendimento, a tua alegria que fortalece o meu espírito e a tua proteção completa que me blinda de todo o mal. Me levanto como um filho livre, cuja herança é a justiça, a verdade e a bênção de Deus. Senhor, eu te agradeço por tua fidelidade, por ouvires o meu clamor e por responderes com a tua presença e o teu poder. Obrigado por me concederes a liberdade que foi conquistada por mim na cruz. Eu sou teu, e minha vida está segura em tuas mãos. Em nome de Jesus, amém. Sinta-se à vontade para compartilhar nos comentários a palavra liberdade se você se sentiu livre após essa oração. Que esta oração se espalhe. Se você conhece alguém que precisa de uma palavra de libertação, compartilhe este vídeo. Sua atitude pode mudar a vida de uma pessoa. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma das nossas orações diárias. Estaremos aqui amanhã esperando por você.